Eu estou na final e eu estou muito, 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 muito animado. São muitos, muito. Por que esse céu? Eu não sei. É um degradê muito bonito. Sim. Ai! Ai, eu odeio trovões. Isso me assustou. Porque tem um raio. Ah! Mas que chuva é essa? Ai. Uau! Que tempestade! Tá chovendo muito. A gente não tem guarda-chuva. Parece que a tempestade tá passando. Ótimo. Bom isso. Muito legal. A tempestade passou e vocês três chegaram à final. E depois da tempestade, o que aparece? Arco-íris! Oh, legal! Isso é tão lindo! E é aí que vocês entram, confeiteiros. Para o desafio final, vão criar um bolo arco-íris que ilumine a cozinha. Isso, isso! E deve parecer um arco-íris por fora e também por dentro. Afinal, isso vai valer todos os prêmios. Que são de 25 mil dólares, uma matéria na Food Network Magazine e o título de... Pequenos Confeiteiros! Beleza. Vamos dar 5 horas para criarem bolos de arco-íris dignos de uma final de programa. E o tempo de vocês começa... Agora! Estamos na final, gente! Ai, meu Deus! Eu sei! Eu estou muito feliz porque bolos de arco-íris são minha especialidade. Como está indo, Matthew? Bem, é muito legal ser um dos 3 melhores confeiteiros infantis do país. Com certeza vai ser bom para os negócios, para a faculdade e para a minha reputação. E se eu quiser participar de algum filme? Indo para a despensa, vou fazer um bolo de 2 andares. Vou fazer 7 camadas em cada andar, então no total serão 14 camadas. A diferença entre andares é que cada andar é um bolo. Então, um bolo tem muitas camadas. Estou sendo muito ambicioso. Matthew, que tipo de bolo você vai fazer? Meu bolo favorito será um bolo de limão. E a cobertura vai ser americana de baunilha. Para fazer o bolo, começo medindo os ingredientes secos. Farinha, sal e fermento em pó. Depois coloco a manteiga e faço um creme com açúcar. Eu também quero um pouco mais de gordura, então coloco um pouco de óleo. O óleo costuma deixar muito mais úmido. Só espero que o meu bolo esteja úmido bastante, que não fique seco e pesado. Então coloco os ovos, um de cada vez, até ficar bem homogêneo. Então me diz que sabor de arco-íris está fazendo. Limão. Limão? Limão por quê? Você conhece alguém que gosta de limão? Você. A Valerie é a rainha do limão. Eu não sei do Duff, mas ele vai ter que lidar com isso. Primeiro as damas. Vou aromatizar meu bolo usando um pouco de extrato de baunilha, extrato de limão e raspas de limão. Porque gosto de colocar muitos sabores naturais no bolo. Sinto que o sabor pode me render 25 mil dólares. O que faria se ganhasse? Eu usaria os 25 mil dólares para doar para a caridade. Eu quero dar às pessoas que vivem sem casa uma casa e uma vida feliz. Quero comprar uma batedeira verde água. Agora eu tenho uma vermelha. O vermelho combina com a minha cozinha, mas acho que a verde água é muito mais fofa. Natasha, o que você tá fazendo? Estou fazendo um bolo branco básico e um bolo único. Meu plano para o bolo final é um bolo único com 25 centímetros e 7 camadas, uma de cada cor. O que eu preciso fazer é pegar as 7 formas de bolo de 25 centímetros e 10 polegadas para fazer as minhas cores de uma só vez. Guarda pra mim! Tá, eu não vou pegar todos. A Natasha pegou um monte de formas de bolo de 25 centímetros. Tô achando que vai ser um bolo enorme. Será que ela sabe como vai ficar grande? Por quanto você vai multiplicar sua receita? Por 4. Eu vou multiplicando a minha por... Eu não sei. Uou! Esse é o bolo mais importante da minha vida. Preciso de 12 xícaras de farinha. Nunca fiz um bolo que valesse 25 mil dólares antes. 25 mil dólares! São 25 mil balas e eu vou fazer de tudo pra ganhar esse prêmio. Estou pronta pra dar tudo o que tenho.
vou alternar a farinha e o fermento em pó com leite e creme azedo. Já usei creme azedo em bolo antes e quando uso, eles ficam bem úmidos, então quero usar na minha receita de base. E aí, Natasha? Oi, chefe Duffy. Animado? Claro. Ok, legal. Qual é o sabor do seu bolo arco-íris? Baunilha. Baunilha? É. Que ótimo. Tô brincando com você. Eu estou usando baunilha porque se eu usar um sabor diferente, vai acabar dando cor à massa. E eu quero que fique na cor básica pra poder fazer as cores do arco-íris. E qual vai ser o seu plano de decoração? Vou fazer rosetas em todas as cores do arco-íris ao redor do bolo. Então, quando estiver pronto, como vai ser o seu bolo? Tô tentando imaginar. Vai parecer um arco-íris. Vai parecer um arco-íris por dentro e por fora? Sim. Ok. Estou dando a eles o máximo possível de arco-íris. O que faria com 25 mil se ganhasse? Bom, eu quero comprar um turbocongelador ou uma máquina de sorvete, mas minha mãe não vai deixar. Turbocongelador é bem legal. Se eu ganhasse dinheiro, com certeza doaria um pouco e compraria um monte de coisas de confeitaria. Taylor, seu bolo tem um ou dois andares? Dois. Eu moro em Kailua, Havaí. Quero ser a primeira confeiteira do Havaí a vencer essa competição. Então, minha inspiração para esse bolo é o próprio Havaí. Quando você pensa no Havaí, pensa em arco-íris e coisas tropicais. Eu já vi muitos arco-íris na minha vida. Meu plano de decoração para hoje é fazer um degradê de arco-íris. Estou fazendo um bolo amarelo com recheio de coalhada de limão e creme de manteiga de morango. Ok, bater as claras separadas deixa o bolo bem fofinho. E em vez de colocar todos os ovos ao mesmo tempo, hoje alguém vai sair dessa cozinha com 25 mil dólares. E isso é loucura. Quem você acha que quer muito vencer o Pequenos Confeiteiros? Eu quero muito ganhar porque eu cheguei muito perto. Tá bem pertinho. E o que você faria se ganhasse? Ia surfar? Não, eu não gosto de surfar. Eu acho que guardaria pra uma escola de culinária porque é isso que eu quero fazer. Muita coisa depende deste bolo. Boa sorte. Obrigada.